como esse tem grande importância para a Feira de Santana, porque não só reúne as pessoas importantes dos repórteres de Feira de Santana, também simboliza o quanto essa cidade tem que prestar todas as homenagens àqueles que fazem história para a Feira de Santana. E os repórteres de feira fazem essa história. A imprensa de feira é extremamente importante para o nosso crescimento, para o nosso desenvolvimento.